Tem dois pontos aí que eu acho importante. Em primeiro lugar, empate técnico entre Lula e Bolsonaro com recorte em São Paulo. Não é a primeira pesquisa que mostra isso, mas voltou a mostrar isso. E mais, o candidato do presidente Jair Bolsonaro, Tarcísio de Freitas, passou o Márcio França nessa pesquisa Ideia Exame, e mostrando ali Haddad na liderança, com 10 pontos de vantagem em relação ao Tarcísio de Freitas. Haddad tem 27% das intenções de voto contra 17% de Tarcísio, e Márcio França 14%. Rodrigo Garcia com 11%. Como é que você analisa o eleitor paulista neste momento, Joel? A grande disputa neste momento é para saber quem vai para o segundo turno com o Haddad. O Haddad acho que está bastante seguro, vai ter voto para colocar ele no segundo turno, um voto mais à esquerda. A questão é o resto, um voto de centro-direita paulista. O Rodrigo Garcia está um pouco atrás ainda dos outros dois, né? Está com 11 ali, então vai ter que correr um pouquinho se quiser se aproximar. E, por enquanto, parece que o Tarcísio mantém uma liderança segura justamente, porque veja que curioso, os três acabam sendo um pouco um perfil meio parecido, os três se distanciando dos extremos. A gente vê o próprio Tarcísio dizendo que governa com Lula, se for necessário, que não está ali fazendo um teatro ideológico, o negócio dele é trabalhar, fazer acontecer, trazer investimentos. Rodrigo Garcia, exatamente o mesmo tipo de discurso, discurso similar ao Márcio França também. Eu quero saber qual vai ser o diferencial de um desses três para se destacar dos outros. Mas você não vê diferença entre eles? Eu vejo. Eu acho que, por exemplo, com relação ao Tarcísio, a gente tem uma questão da relação com o presidente, no caso agora o Bolsonaro, com a relação com o governo federal, de um risco grande para o país, que é ter um governador que seja submisso ao governo. Se é que o Bolsonaro vai ganhar, não é o mais provável hoje em dia, mas tem chance, hein? Tem chance do Bolsonaro vencer. Então, imagine um governador de São Paulo que é submisso ao governo federal, ou seja, quando tiver que escolher entre o interesse do Estado, que às vezes os Estados têm interesses conflitantes. Ah, o prêmio de Fórmula 1 vai ser em São Paulo ou vai ser no Rio? Isso é uma disputa entre Estados. Será que neste momento o governador vai lutar pelo seu Estado ou será que ele está mais preocupado em garantir o futuro político pessoal dele, apenas bajulando e sendo submisso ao presidente, que é de onde vêm os votos do Tarcísio? Essa é uma, por exemplo, uma questão que eu acho que é bastante relevante no caso dele.